Olá, meus queridos, tudo bem com vocês? Mais um dia, graças a Deus, para vivermos, para buscar o Senhor e sermos gratos, né, por tudo que Ele faz por nós. Hoje amanheceu assim, ó, gostoso, mais um dia de chuva e eu estou aqui olhando para cada plantinha, né, preocupada, porque a gente preocupa com o sol, preocupa com a chuva, né? Mas tudo é do jeito que Deus quer, da vontade dele. Estamos muito felizes, gente, muito felizes mesmo com a chuva. E eu não me importo se alguma das plantinhas morrerem, porque a chuva é mais necessária, né? Nós precisamos muito. E estou aqui admirada, né? Encantada com essas belezas. Olha só minhas miniaturas como estão lindas, gente. E quando chove, elas ficam mais lindas ainda. Olha, olha só. Aqui é um vasinho bem pequenininho, ó, minúsculo. Olha isso aqui, meu filho se encanta, né? Porque ele vem aqui, pega essas plantinhas, tira foto. Olha, é bem pequenininho isso aqui e a gente planta e fica muito gracioso. Olha, olha como tá molhadinho da chuva e a gente fica tão feliz, né, de ver essas plantinhas assim tão lindas. Ó, minha cestinha aqui, ó, eu acho que eu vou tirar esse babadinho aqui porque com chuva não dá certo, né? E ficou feio. Vou deixar só a cestinha, que tá muito bonitinha também, gente. Olha, tem algumas plantinhas que eu já vim aqui, já derramei a água. Ó, deixa eu ver se essa aqui vai sair. Essa aqui eu já tirei, não tem mais. Porque como elas não são furadas, ó, aí vai acumular muita água e é perigoso, né, matar as plantinhas aqui, ó. Tem várias aqui que não é furado, olha. Isso aqui também não é furado. Quase todas essas aqui não é furado. Olha meu vovozinho como tá bonitinho. Pena que caiu aqui, eu plantei aqui embaixo, mas essa aqui tá bonitinha, ó. Aqui do ladinho da cadeira dele. Ó, a cestinha, gente, ó. É muito bonitinho. Eu amo plantar em vasinhos pequenininhos assim. Essa xicrinha aqui, ó, ela era dourada, mas acabou ficando assim, ó, com sol, né? Esse aqui tá um encanto, gente. Olha, aqui era um bolizinho de louça que eu tinha guardado, não serve para nada, né, gente? Só para criar poeira. Aí eu pego, ó, planto algumas meninas aqui. Eu fiz um mix aqui, ficou muito bonito, ó. Deixa eu colocar aqui para vocês verem. Ficou lindo. Eu tô apaixonada por ele, porque tá a coisinha mais graciosa, gente. Olha, essa aqui já cresceu bastante, ó. Eu preciso tirar ela daqui, ou então eu vou podar aqui, ó. Tira esse galinho aqui e coloco em outro lugar. Esse aqui não tá muito bonitinho porque o sol castigou, ó. Mas também é um vasinho de esses lanchinhos de criança, né? Meu netinho me deu os ovinhos, né? Uns ovos. É o nome, como é que é? Deixa eu ver. Não. Não vou conseguir ver para vocês, mas também deixa quieto. Olha aí, é uma comidinha para criança, né? E aqui eu tava olhando aqui também. Essa aqui tava bastante cheia de água, já tirei esse copo aqui. Essa aqui, gente, ó, não repare a bagunça porque tá chovendo e quase não tô vindo aqui, tá? Essa aqui criou bastante água, mas tá muito lindo, ó. Acho que eu já mostrei para vocês aí. Isso aqui eu fiz com tipo um cimento, eu fiz com aquelas caixas de ovos com cola, fiz uma misturaiada aí, deu certo, ó. Aí eu fiz o pezinho porque não tava, esse pezinho aqui não tinha, só quebrou nessa tacinha e minha filha me deu. Aí eu fiz os pezinhos para sustentar aí, ó, tá vendo? E ficou bem legal, mas aqui com a água não dá certo. Olha aqui, ó, para vocês verem como é que fica com água, ó. Essa daqui a plantinha morreu, mas tá bem bonitinho também aqui, ó. E mostrando mais um pouquinho para vocês aqui, olha, esse aqui eu tô maravilhada com coisa mais linda, gente, ó. Deixa eu pegar aqui para vocês verem, ó. Ó como tá lindo. Muito bonitinho. E com a chuva vai ficar mais ainda. Eu, por enquanto, não tô tirando nenhuma planta aqui, porque elas amam chuva, tá, gente? Tem pessoas que acham que quando começa a chover, já corre tirando as suculentas da chuva. E isso não é bom.
tá? Pode deixar elas porque elas gostam muito. Aí, se chover muito, claro, aí vocês começam a tirar, né? Porque tem umas que não resistem. Mas sendo que outras elas suportam bastante. Olha aqui as minhas mudinhas para plantar, para vender. Eu fiz essas aqui, ó. Elas estão muito lindas. E eu já estava aqui também, gente, porque assim, quando começa a chover, a gente precisa, ó, eu tiro aqui com a pinça. Eu tô aqui meio perdida, que eu não tô enxergando direito. E tô colocando aqui pra que não cria fungos. A gente precisa também fazer isso aqui, ó. Ó. Tirar. Porque quando começa a chover. Ui, trisquei aqui. Não posso. Essa bichinha aqui, ó, ela me implica, ó. Se eu triscar nela aqui, gente, acabou. Aí começa os espinhos me machucar muito, porque os espinhos dela é muito remoso assim, né? Eles não dá certo comigo não, eu fico ruim com eles. Olha aí, ó. Não sei se estou mostrando direito aqui, gente, ó. Tô aqui fazendo uma limpeza. Vou fazer aqui depois em todas elas, ó. Porque essas folhas secas aqui, olha como é que essa aqui tá, ó. Ó, tá vendo? Isso aqui atrai pragas e a gente precisa tirar todas elas. Então, é um trabalhão, gente. É um trabalho, mas um trabalho bom, né? A gente se sente gratificada, né, em estar tá fazendo essas, não sei nem se eu tô falando a palavra certa aqui. Então, é gratificante, na verdade, né? A gente fazer isso porque sabe que elas vão ficar muito bem. Gente, olha que coisa mais linda que tá isso aqui, gente, ó. Muito bonitinho. Está aqui nessa xícara aqui, é uma xícara enorme que eu tenho. E ela tá muito linda. Esse aqui também, ó, mas é lindo, mas essas aqui, ó, viram as sementinhas, ó. Isso aqui, onde cai, nasce para todo lado. Tá cheio aqui para todo lado. Aqui a água que eu tô parando aqui, ó, para molhar umas que não pega a chuva que tá ali dentro. Esse aqui tá muito lindo, ó. Ó, uma folhinha seca aqui, a gente precisa tá fazendo isso. Ó. Olha só o tamanho dessa aqui. Eu teve umas aqui que eu tirei, ó, só que não deu certo, ó. Olha aqui o tronco enorme, mas morreu, gente. Aí eu consegui salvar a cabeça, né? Ó, esse aqui não precisa nem da pinça, a gente tira com a mão mesmo. Então, gente, aqui era para mostrar como eles estão aqui as minhas meninas depois de uma chuva. Os meus cactos estavam bem feinhos, já estavam morrendo. Olha aí, ó. Esse aqui agora ele ficou verdinho, ó. O branquinho dele aqui, ó, saiu mais por causa da chuva. Eu tenho esse aqui que é branquinho dos espinhos brancos e esse aqui do espinho vermelho, ó. Eu achei eles muito lindos. Esse daqui, gente, como eu falei para você, um raio, eu creio que foi um raio de sol, porque fiquei sabendo aí que o sol tá soltando os raios, né? E aí, ó, bem nessa direção, os outros aqui nenhum aconteceu nada. Acho que eu já falei isso para vocês aqui, ó, dos lados não tem nada. E aqui como se tivesse um raio mesmo acertado só essas, ó. Olha aqui o meu amendoim. Então foram só essas duas aqui que torrou. Que impressionante, né? Mas é isso, ó. Então, eu vou estar aqui cuidando de algumas dessas plantas. Ó, essa aqui era para estar bem bonita, mas o sol castigou muito. O que eu achei lindo, gente, só voltando um pouquinho aqui para mostrar para vocês. Olha, é a minha suculenta mais linda aqui. Antes era a Glauca. Perdi a Glauca, gente. Infelizmente, só tinha uma e tava muito feliz com ela, que tava soltando vários bebês, mas perdi. Olha essa aqui, que eu esqueci o nome dela. Olha que coisa mais linda. Eu podei ela, perdi o caule, que era essa aqui, ó. Olha aqui, ó. O pé dela morreu. Agora, essa aqui, que eu fiquei com medo, a cabeça, olha como tá a coisa mais linda. E bem grande, gente, ó. Tá bem grande, tá linda. Bem, olha aqui a purpurina dela como tá bonita, ó. Toda branquinha. Muito bonita. Então, gente, que Deus abençoe vocês. Vou continuar fazendo aqui a limpeza nas minhas suculentas.
Olha ali, espero que vocês tenham um dia de paz, um dia feliz, um dia abençoado por Deus, tá? Então, não vou gravar para ali, tá tudo sujo por causa da chuva, mas tá ficando tudo bonito. Que Deus abençoe vocês também e o lar de cada um de vocês. Até o próximo vídeo, se assim Deus nos permitir. Tchau, tchau.